breve se dará o maior acontecimento da história. Aleluia, aleluia. A igreja será coroada e num abrir e fechar de olhos vai embora. Os sinais são evidentes, mostram que Jesus já vem pra levar seus escolhidos pro além. Eu já posso imaginar a entrada triunfal no céu de glória. Aleluia, aleluia. A igreja noiva que venceu, por Jesus seu noivo sendo coroada. Toda terra abalada vai dizer: não vimos o momento que os crentes sumirão. A humanidade em desespero vai dizer: onde está aquele povo que servia a Deus? Vai procurar por toda parte, não vai encontrar. É aí que acontece como na palavra, feito mágica. Mostra que é chegado o fim.